morreu. Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, meu nome é Júnior, estamos aqui pro primeiro dia de Bitboca 2024, dessa vez correndo a graduado, correndo contra os ídolos aí do Master categoria, piloto Honda, Darinho, dia difícil, vambora aí ó, ansiedade a mil, quase hora da largada, já vai dando aquela dor de barriga, vambora, bora acelerar. Nossa senhora, adrenalina largada, o coração vai a mil, rapaz, vai a mil, bom demais, graças a Deus.
minha frente, vaca! Sai, vaca! Ai, faz um churrasco acento! Ah, o cavalo é louco! Primeiro dia do Bitpoca 2024 finalizado, mais de 200 km, 9 horas em cima da moto, tô arrebentado, correndo na graduado. 2022 fui campeão novato, subi pra intermediário 2023, fui campeão esse ano na graduado, é pesado, viu? A gente tá correndo e tem 27 pilotos na categoria,
Tem três pilotos Honda, galera bruta pra caramba. Vamos colocar a meta de ficar no top 10. Ainda não sei o resultado. Vou deixar aqui, ó, o resultado que eu fiquei. E bora que amanhã tem mais. Valeu!